De formação e aprender também, né? Como não então. é isso aí, velho. Sejam muito bem-vindos. É um prazer receber todo mundo aqui. O mundo é, é tão ovo, né? Porque a gente já fez tanta coisa junto. Então a ah, é legal até a gente conseguir <laughs> dividir coisas sobre. Ah, então, acho que a gente podia começar aí pelo merchandising, né? O Franco falando um pouquinho aí. Acho que tem muita gente que, por incrível que pareça, não sabe o que é merchandising. A galera está começando. É, só preciso dar um recado aqui é, Como a gente está em período de teste Com a, com a, com a Clapme aqui, fazendo a, a nossa live é, Vocês que estão na live Devem ter falado assim Ainda não entrei aqui para ver Que estava sem som mas a gente esqueceu de abrir o microfone, olha que legal. Mas abrimos agora, estamos aqui, então sejam todos bem-vindos, beleza? Vamos lá. Está é, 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 é. voltando aqui para a pergunta, né? Acho que tem gente que está começando, principalmente molecada nova, não tem muita noção do, da, da importância do, do merchandising o desenvolvimento de uma banda, para levantar uma grana. Acho que eu queria que o Franco falasse um pouquinho sobre merchandising e depois o Project falasse também. Que eu acho que vocês são um dos cases de sucesso nesse sentido aí, falando de banda de rock no Brasil. Bora lá. Se... Fran, Bom, pode começar. Bom, eu, no meu ponto de vista, merchandising hoje para qualquer banda, em qualquer segmento, tipo é o carro-chefe. Eu acho que ele uhum. veio substituir até entre aspas essa, esse mercado fonográfico que deixou de existir o físico e migrou uhum. pro digital. Apesar que eu tenho um ser independente também uhum. e não vou desistir do físico, né? Eu acho que isso aí tem que permanecer. É, a questão do merch hoje é, importa o tamanho da banda, acho que qualquer banda tem que ter esse negócio. Não precisa ser uma banda gigante para você ter merchandise. Eu acho que é super importante é, você divulgar seu trabalho. Você vai ter tipo um outdoor ambulante pela rua com o nome da sua banda predileta. E, poxa, acho que o acesso hoje também é super fácil. Não tem esse negócio tipo, ah, precisa ter muita grana para fazer merch. Isso, uma banda tem no mínimo. De três a quatro, cinco caras, dá para ratear, dá para facilitar. Então não tem essa parede assim, sabe? Eu não, e monetiza não... também. E monetiza, né? ajuda a bancar a banda, né? Com certeza. Eu acho que o, o lance é importante, é, desde uma banda no início, até uma banda quando tá grande, o lance do merchandising é como ele falou, você tem uma vitrine, né? As pessoas estão andando pra lá e pra cá, consumindo a sua música e vestindo a camisa. Né? Então, não é só o fato de você ter uma camiseta. Por exemplo, a gente começou lá atrás quando o Projective, a gente tinha 4, 5 anos. Na verdade, não. A gente fez uma camiseta teste que a gente estampou na mão nós mesmos. Caralho! Tá ligado? <laughs> é, totalmente. É, total. A gente foi tocar numa virada cultural e a gente precisava vai ter umas camisetas, né, para poder, pô, nossa música vai, vai ser passada para outras pessoas que não conhecem, algumas pessoas podem se identificar e vai ter um material onde elas podem é, colaborar com a banda e ainda ter um item, né? E uhum. eu acho que esse lance da importância do merchandising, como ele falou hoje, a, a parada de shows e tudo mais, você consegue monetizar com as lojas virtuais, você pode fazer parceria com várias outras lojas diferentes, tendo vários itens, então assim, independente de você ter show ou não, aquilo vai estar tá rodando, entendeu? A gente sempre conseguiu fazer uma parceria legal tinha uma negociação, tal, pô, agora tô meio apertado de grana, ah, mas daqui dois meses eu vou ter alguns shows, meu, não pode ficar sem merchandising, é uma das fontes de renda da banda, tá ligado? Você não tá tocando, mas você tá com, com um item lá, onde a pessoa pode comprar no Facebook, inclusive eu trabalho com marketing digital, duas das bandas a gente, é, eu fiz o um lançamento junto com a, com a banda inheritance e uma das ideias Sim. que eu dei pra eles, em vez de gastar um ingresso físico, falei que tinha um contato com o Franco, e aí a gente fez os Lanyards, aí a banda a Cryer também, que é uma outra banda que é o trampo, a gente fez aquele mesmo esquema. Então a pessoa não vai ter aquele papel e jogar fora. Você tem um item de merchandising, você tem um diferencial de mercado, você começa a se destacar. Então acho que tem vários pontos positivos. Que aliás é. também é bom até pra própria divulgação, né? Sim, Por exemplo, eu tô certeza. vestindo uma camiseta aqui que eu ganhei no show da rádio, <laughs> né? Que vocês tocaram aqui. Então o pessoal que tá na live aqui, ó, camisa taça, bicho, ó, lindona, ó. Demais, né? E tem a outra também. É que eu tenho a primeira lá, né, meu? Pode crer. Que eu, que eu fui num. Aliás, até para vocês saberem, uma vez eu e o Marcel fomos num, num, numa palestra é, do, do, Vini, Vini, do Vini. Na da... época de base da rock, da né? Sim, pode crer. A gente teve... Foi muito legal porque a gente conversou sobre mídias sociais, né? E, e foi um aprendizado, bicho. Foi quase duas horas, né? Sim. Ali sim, de, de troca, ali, né? Foi legal pra caramba, certeza, né? É, muito bom, né? Porque a gente tem a aprender, tem a ensinar, a gente divide. às vezes um já tropeçou ali e fala, mano, não pisa ali, tá ligado? É, é verdade. Isso é muito importante. É verdade. E é, acho legal a gente falar da importância disso, mas eu tenho reparado, muito franco, que também tem o Banda, também tem o Merchan tal, sim. que tem muita banda é, que, que não é, ela não se organiza. Né? Como, por exemplo ela tem muita coisa cara ela tem camiseta ela tem chaveiro ela tem isqueiro ela tem uma caralhada de coisa aí Sim. e quando você chega no show eu já vi isso por algumas vezes meu os caras não se preocuparem em fazer uma banquinha entendeu então a coisa fica é ou engraçado. pendurada então tem uma coisa muito legal que as bandas têm que fazer né é ter um local apropriado para vender para expor o teu produto a tua marca né Exato. É, é você como, como criador, né, como organizador, é, você, você também orienta essas bandas nesse sentido ou você só fabrica e meu, você que se vire, como é que é? Muitas das vezes a gente acaba prestando uma consultoria para as bandas. É. Então, tipo, isso influencia de alguma forma, contribui. Mas banda é aquele negócio. Enquanto o volume de produtos você tem é tipo uma vitrine. Se você fizer tudo desorganizado, você não vai enxergar nada. Então, Sim. eu acho que a organização, independente da banda ser pequena ou grande, é crucial para qualquer banda. E você ter pouco ou uma variedade muito grande de merch, nada atrapalha, assim, entendeu? Se você tiver uma organização legal. Então, Sim. tipo. E também e tocar, né? Porque não adianta você só ter uma banda, um monte de merch e não tocar, né? É, com certeza. É, porque, assim, é, é, o que faz vender merch é a, arte é a banda a trabalhar, primeiro, né? sabe? E banda que não trabalha, não adianta você publicar no Instagram e no Facebook e cruzar seja. os braços que não existe milagre, entendeu? É a estrada que vai te dar resultado. Um ponto que eu sabe. acho crucial ah, também é o lance do bom senso, né? Quando você certo. for decidir um item de merchandising, quando você for querer vincular a sua banda a alguma coisa, seja uma camiseta, uma blusa, um adesivo, o que for, Primeiro lugar, você tem que pensar: eu usaria, eu colaria esse adesivo no meu caderno, uhum. na minha janela, eu usaria essa camiseta. Porque, assim, uma coisa é você fazer um merchandising qualquer. Sim. Você precisa ter um senso crítico. Busque referências. O Google tá aí para te ajudar a fazer claro. tudo o que você quiser. Ou atrapalhar, YouTube. né, Vini? É, não, mas é, se, você tem, se você tem um foco, ele ajuda. Sim. Né? Vou fazer uma referência. Pô, tem algumas bandas que eu gosto. Quais são essas bandas que eu gosto? Vamos dar uma olhada nos merchandising deles? Então, acho que é muito importante ter esse senso crítico de você ter uma identidade legal, uma imagem legal. Custa uma grana? Custa. Só que, meu, isso volta. Claro, tá ligado? Claro. Acaba sendo. É investimento. É exatamente, é um investimento. É que nem você investe, por exemplo, para fazer uma faculdade, um curso, quando um cara quer ser administrador numa empresa, ele não tem que fazer uma par de coisa para poder crescer. Uhum. Você quer ter uma banda grande, você precisa se profissionalizar, você precisa ter um pensamento macro, né? Claro. entender, e aí você vai escolher o merchandising, você vai colocar o cara que vai produzir o seu CD, o, ca... o equipamento que você vai usar. Então, o senso crítico é bom não só para o merch, mas para tudo. Com certeza. Há um tempo atrás, nós trouxemos aqui a Marina Cadoca, que era. Eu não sei se ela tá mais na, na leve dela, ela era diretora. Eu participei de um evento dela, da é, do David, né? É, é sensacional, é, da, né? da Shore, né? Acho que ele tá na Shore. É, foi sensacional, rapaz. É, o programa é, rendeu muito porque a gente fa veio falar de marca e música. Sim. Né? E falar de marca e música, pô, você tem a tua marca, Nossa. da tua banda, é, total, Sim. né? Então ela trouxe uhum. uh, várias expectativas aí do mercado da música em relação às marcas, principalmente as marcas de roupa, né? Por exemplo, no Sim. skate a gente tem a Vans lá, né? Exato. Tem algumas marcas mais selecionadas. Foi ligada a música, super ligada à música. Super ligada à música, né? Eu não sei se eles cancelaram as operações aqui no Brasil, porque eu vi uma matéria recentemente da Ainda Vans. Ainda não. Não, né? Não, continua. Quem me falou foi o Pio. Pio. Piu, é você beija. estava errado, certo? É. Mas enfim, e a Leves, cara, é, eles têm um trabalho de customização de roupa muito legal, né? E a Marina nos deu uma força também aí com essa história. Sim. Ela entrou numa promoção que a gente vai falar um pouco mais tarde aqui, que é o Up the Band, quer dizer, ela hum. entrou com tudo, ela vestiu as meninas que ganharam o Up the Band e, porra, eles estão aí para ajudar, né? Sim. E por que, que eu trouxe essa história? Porque eu acho que uh, tem um pouco a ver também com o lance do do, do, do merchan. Claro. Né? A gente fala de merchan, fala de marca, que a marca, na verdade, está trabalhando com a tua marca. Sim. Isso não impede de você agregar outros valores e outras marcas, por exemplo, na tua camiseta, não é verdade? Com certeza. Wayne. A Silks tem uma com a Cavaleira, né? Sim. É, exatamente. A, a Silks tem uma peça, né, que ela com a Cavaleira e tal. Que é uma peça produzida pela Cavaleira, né? tem o logo da Cavaleira, mas a camiseta é da Silks 66. Uhum. A soma faz a diferença. Né? é Vini, na tua experiência aí, bicho, que você... É... Você acha importante agregar? Tem algum valor aí, uma marca de fora, por exemplo, ao Project? Então, hoje a gente tem uma parceria, por exemplo, relacionada à roupa com ah. o lance da MCD. A gente ainda não teve uma collab, já estamos em negociação e tudo mais, mas hoje a gente tem uma parceria forte com eles há um, há um tempo. Eu acho que é muito importante esse lance de algumas marcas se vincularem com o nicho que ela faz parte. Tá. Né? A Leves, por exemplo, tem uma artista que chama Linda Quebrada, Linda que é uma que... travesti, Isso. que, meu, tá viajando o mundo, ela tem um documentário insano e a Leves estava presente fazendo toda essa trip junto com ela e tudo mais. Então, é, esse lance de vincular o que a mensagem e a proposta que a marca tem, junto com uma identidade, uma mensagem que a banda tá passando, faz toda a diferença, né? O que acontece realmente é ir a fundo e ver o quão isso é profundo, ver o quanto isso tem o cross ou tem o lance do, do, do só um lado está sendo beneficiado, Exato, é. tá ligado? Mas eu acho que é muito importante, sim, tanto marca de roupa como lance de guitarra, patrocínio de corda, essas coisas têm muito a ver com o tipo de artista, com que segmento que você quer atingir, com quem que esses artistas essas pessoas estão conversando para que minha marca chegue em quem eu preciso tá ligado? Exato. É um posicionamento de, de análise de mercado falar aonde que eu estou inserido e com quem que eu quero falar. Ou até para você buscar essa marca, né? Porque você não vai Sim. buscar, você vai buscar cheio de dados, Sim, né? Sim, exatamente. Tá. Ou, ou às vezes a marca não sabe de você e você chega para a marca falando assim, olha, é, conheço o perfil de vocês, eu sei qual que é o público que vocês estão atingindo, eu acho que eu consigo conversar com essas pessoas dessa maneira, é, eu acho que Entra até no papo do endorse, né? Que muitas Sim. vezes as pessoas pensam assim: puta, eu queria o apoio dessa marca. Acho que o primeiro pensamento é o que eu tenho a oferecer para essa marca. Claro. Tá ligado? Claro. E aí claro. depois você fala: meu, tem uma estratégia, pô, dá pra gente fazer isso? Dá pra trabalhar com vídeo? Dá pra trabalhar com imagem? Com merchandais Enfim. É uma infinidade de ideias infinidade. Que, que dá pra. Marcel, tem uma pergunta aqui do Arthur Leal, é isso? É isso aí, pô. Quer que eu faço ou você faz? Vou fazer porque eu que achei. O Arthur Leal tá na live, né? <laughs> é, o Arthur Leal mandou aqui uma pergunta pela live e é o seguinte, essa pergunta é para vocês do Project com relação a banda funcionar como uma empresa. A banda é uma empresa de fato ou vocês abriram uma produtora? Como que funciona isso? Ele quer saber ah, a estrutura tá. da banda. Sim, cada um, cada um Fala, Caio. Opa, beleza? <laughs> primeiro, primeiro, de tudo, boa noite para todo mundo aí que tá ouvindo a gente. É, cara, primeiro de tudo, a gente, antes de ser banda, né, a gente trabalha, já trabalhava antes com, essas, com coisas relacionadas, assim, tipo assim, eu sou gestor de vídeo, o Vini sempre trampou com o lance de mídia social, o Bafo, produtor de eventos, mano, uma porrada de coisa, o Jean é o diretor de arte, né, o Beto também, tudo que a gente liberar pra ele, ele vai atrás, faz um corre pra, pra fazer acontecer, e a gente... Dividiu e ramificou cada um que você é especializado em cada um. Seu, se vai, um exemplo, Caio, você vai cuidar dos vídeos, tanto de estrada tal. e tal. Aí, se a gente for fechar um videoclipe, tenta bolar ideia com os caras, trazer caras que tem ideias legais pra ganhar a banda e vamos faixa, faixa, fechar isso. Cada um domina, cada um é o um diretor da sua área, dizendo uhum. assim. Mas a gente sempre se troca ideia, porque às vezes. Muitas vezes não, às, é, muitas vezes acontece assim. De eu estar ocupado, o Vini está ocupado e tem uma coisa que tem que ser resolvida. Em, em uma empresa, isso não pode deixar parar. Só. Ah, a engrenagem. T -t todo né? mundo tem que rodar. Então, cada um, todo mundo tem que estar atenado com tudo que está acontecendo. Não é porque o Vini está só mexendo de é, é, rede social que eu não vou chegar para ele e falar assim, pô, Vini sabe não vou, vou não vou mexer é, com isso Sobe você se... Instagram, é, sabe <laughs> é um é um cobra o outro Sobe o flyer. a banda e o é. mercado hoje exigem que você não seja só bom em uma coisa Sim, você é. precisa ser dinâmico senão você perde tem o time né você tem o time exatamente ah, para é? você opa, só um pouquinho é. você está, a gente tava chegando aqui é. O Vini foi o último a entrar, eu tava segurando a porta pra entrar, ele falou, peraí, pô, eu vou fazer, um, vou fazer uma live aqui no corredor da Kiss, meu. Eu vou fazer uns ah. stories, é, uns marcando. É, é, porque desculpa, é perdão, importante. É que nem você tem alguma coisa dentro da sua casa, você inventou um negócio muito bem louco, foda tal. Sim. Como que as pessoas vão saber? É, Exato. Entendeu? Uhum. Então, meu... Pega o Instagram da banda, vamos fazer uns stories. Estamos na Kiz é um espaço legal pra caramba, é uma, uma, uma rádio de credibilidade, é uma rádio que fala com o nosso público. Então, vamos fazer uns stories falando que a gente tá aqui, vamos falar da live, porque é importante, né? Não adianta você só fazer as coisas e deixar meio que na surdina. Com certeza, não é visto é. não é lembrado. É, é verdade, é verdade. Ah. Bom, é o seguinte, pra você que está chegando agora, a gente está recebendo aqui o Franco da Ultra Merchant, para falar de merchandise. Está recebendo aqui a galera do Project 46, o Vini, o Bafo e o Caião. Estamos levando um papo aqui sobre esse mercado tão gostoso que é a música e o rock and roll, tá? Vou para a live aqui, Marcel. Dá um dá um oi pra galera aqui, ó. Uh, Scott Júnior tá com a gente, Alessandra Porto, Bruno Maia, Grande Bruno tá sempre aí, Gil Freitas, da banda Subeclipse, salve Gil, legal tê-lo sempre aí, Fábio Drummer, que será que ele toca? Regina Taba, Edinho Marque, uh, Amarildo Ribeiro, Miguel Alexandre, Alexandre Bernard, Henrique Ferreira, tem 150 pessoas conectadas aqui, tá demais, o que, que foi? Deixa eu ver... Felipe Calil, da Clapme, que tá fazendo... Uh, Felipe, eu sei que está viajando, tá fora até do Brasil e tá aqui conectado com a gente... O Felipe, proprietário da ClapMe, que faz toda a transmissão aqui da Kiz FM de todos os programas, salve, um grande abraço para você, meu querido. Sandra Marcos voltou com a gente, Marcel? Voltou, voltou. de Vieira Santana, Gabriel Santos, gente, tem gente chuchu aqui, meu, e daqui a pouco a gente vai entrar nessas perguntas aqui. Então manda pergunta, vamos falar de Merchan. Franco tá aqui para tirar altas dúvidas e para dar um toque. Bom, é... então pode deixar, pode deixar? Pode vamos falar. de project, então, Rod. Bora, ah, pai, vamos lá, dele. pode deixar, vamos lá, pode deixar, pode par, pode par, beleza, pode par. Continuamos ao vivo, hein? Continuamos ao vivo. Seguimos ao vivo aqui pela live, certo? Vamos levando um papo aqui, pessoal. É, a gente deixa o som um pouco mais baixo, porque senão Não. o Facebook, ó. Corta, a natura, tesoura, corta tesoura. tesoura naturais, e a é. gente perde a live, né? Então, é, é. na rádio tá tocando a música. É, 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 exatamente. É a galera tá na live, tá aqui com a gente. Exatamente. É, é. Mas a gente continua aqui a resenha, né, continua. com Vai lá, tudo inclusive seu. eu queria até aproveitar aqui pra gente continuar o papo. É... Se eu tive uma, uma dúvida. Caralho, não acredito que eu esqueci. <laughs> o problema o vivo é a pergunta é. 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 da língua várias vezes por dia. <laughs> Não, mas assim, a cara. A gente brinca quando acontece isso a gente faz assim. <laughs> não, mas. Assim, <laughs> Às vezes, né? Mas ninguém pode saber falar. o que aconteceu antes da gente chegar aqui, né? <laughs> Alguns segredos têm que permanecer ali, ó, Em segredo. <laughs> Mas a gente vai desenrolando aí do jeito que dá quando dá esses brancos. Mas é o seguinte, né? Vocês estavam falando aí, tipo, meu, da maneira como a banda se estrutura e tal. Acho isso muito importante. Mas assim, nem toda banda tem, tem essa consciência. E muito menos nem toda banda, tipo, sei lá, tem, tem vários caras com expertise diferentes que podem ali se juntar. Nesse caso, velho, vocês que já tá aí, tipo, via, viram outras bandas na estrada, conhecem uma galera. Qual dica, tipo assim, o primeiro passo que vocês podem dar pra essa galera começar a se organizar, velho? Eu acho que o principal é saber se todos estão alinhados. Uhum. Acho que qualquer decisão e qualquer coisa que dependa de uma banda para poder o negócio acontecer, é todas as pessoas estarem cientes de qual que é o propósito de cada um. Uhum. Tá ligado? E o quanto de tempo a pessoa vai, vai dedicar, porque é uma responsabilidade. É uma brincadeira cara. E não Nossa. cara de dinheiro. É Tempo, tá ligado? Sim, tempo tem, é, tem vale muito mais que grana, né? É, obrigação, então você tá lidando com o tempo de outras pessoas. Então, mano, ninguém tem tempo para perder, tá ligado? Então uhum. eu acho que o principal para tudo é a banda estar alinhada a partir daí. Meu, vamos criar algo nosso, tá ligado? A química musical faz uma puta diferença, o lance das influências e tudo mais, mas enfim, esse é o meu parecer. Posso. Bafo? O, o lance é a decisão. Manja? Ah. É, quando você tem uma banda nova, dependendo da idade, quando ah, às você vezes... Tem gente de 40 ah, é uma... anos uma banda, é né? A banda é nova, a, né? Ah, a banda é nova, mas os caras são aí, uma experiência, uma correria ele de ouve, vida. É, né? E ouve diferente do que um moleque de 18. Total. né Então, mas é, para os dois, em qualquer momento da sua vida, o lance é a decisão. Você decide ter uma banda. Quando você decide ser engenheiro, a primeira coisa que você vai fazer, você vai a faculdade. Sim. Né? Ou então você decide de moleque, ou então na faculdade você fala engenheiro. Você tem que ir pra fac... você tem que se formar, você tem que ser engenheiro, né? Nem todo mundo que decide ter uma banda é músico. Sim. E nem todo, nem todo mundo que é músico é artista. Aí, também, brother... total, Não, total, é, total. E aí você tem que decidir, né? Mano? Você tem que decidir hum. o que você quer da vida. E como é uma banda, pô, os cinco tem que decidir. E aí se todo mundo tiver alinhado, acho que aí quase qualquer coisa que você decidir tem chance de dar certo, porque todo mundo tá alinhado. Sabe, são cinco. O famoso em equipe, seja é. num escritório, seja num jogo de futebol, é, no... seja numa banda. Né? Não importa se é pra Total. frente ou pra trás, você vai. Uh -huh. Agora, se cada um quiser ir pra um lado, aí não vai, não. Ai, ah, não adianta. <laughs> é, né? Aí fodeu. Ô, hum. uh, Bafo, você trabalha também com turnês e eventos, né, bicho? E ah. junto com a Damari, sua, sua esposa. É... é difícil, né, cara, dividir esse tempo aí, né? Meu caso, você tá fora no Brasil, né? Olha, é. É muito difícil. Não, eu sei, mas vamos é ser mais claros. É, você continua fazendo. É Sim, importante a, a sua continua, responsabilidade a gente... com, com o Project, mesmo estando fora, você continua fazendo as coisas. Assim. É, eu acho que só teve uma oportunidade, né? Uma falta de oportunidade. De, é. de, teve um show que alguém teve que fazer no meu lugar porque eu estava em tour com. Com quem? Com, com Orixas. Com Orixas, isso. Tá vendo, né? Com orixas, é o tá. um grupo de rap cubano. É, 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 então, em todo o tempo que eu tô na banda, isso só aconteceu uma vez. Que eu não pude fazer um show porque eu tava em Tour. Sempre a gente conseguiu conciliar isso bem. Mas realmente eu, eu viajo muito, né? A gente trabalha com shows também internacionais. Sim. Eu e minha esposa, nós temos um projeto que se chama Honor Sounds. E ele. É, cara, a gente faz show aí, bastante show. E nisso daí as agendas elas aparecem e desaparecem numa, numa velocidade razoavelmente grande. E, mas aí tem equipe, né? Tem Sim. uma galera que trabalha com a gente, né? Já, já teve é, semana, já teve uma semana onde, onde tivemos 12 shows. Caralho. 12, Na, em 12 shows. Em 7 dias, é. Aí, meu Pô, cara, parece tá cada um, um, um ninja, canto cara. do mundo aí. Né, velho? É, não, é, tinha é, show em São. É, tinha, tinha dia que tinha três shows do... em Buenos Aires. Foi do Do Orishas não, foi do Do, do, do tur... Scott Step. Scott Step, o, o San 41. 41. O Roots. Eu, eu tava trampando Roots. com marketing digital com vocês do e fui tocar do... e... com o Fui tocar com. Eu ainda tinha o Capadócia que eu tava tocando numa das turmas. Foda-se ah, do o Marcão é Brodaço. Não, Não, mano, o negócio é complicado, cara. De vez em ah, quando. Ele tá na Geek com a gente também, como Guitar Tech. Não, é, massa, o o Marcinho é trabalha Pô, com com ele trabalhou gente de mode com assim comigo, também, cara, puta, acho que uns quatro anos também, cara. Ele Marcinho foi, foi é com a minha banda também, viajou pra caramba. Ele Marcinho, tá no Rigel agora, né? No Rigel, é. Rigel, né? No isso, isso, isso. Puta banda, né? Marcinho é gente fina, meu. Marcinho meu. a gente tá em todos. Ixi. É não, e aí, você vê, cara, que tipo, meu, quer, quer viver de rock and roll? Não é fácil, não, velho. É trampa pra caralho. Esse negócio do sonho lá atrás, que é quebrar um quarto de hotel, isso não existe faz tipo, uns 30 anos, velho. Não, já, isso é um sonho aposentado. Já, velho. Você manja ao longo, ao longo do tempo, né? Desde uhum. os anos 60, né? Que o rock veio se popularizando enquanto um lifestyle. Sim. É, foi, foi gerado aí uma quantidade muito grande de karma, né? bonito era quebrar tudo. Total. Total. Os caras morriam com 27 anos. As pessoas a... não, se você passou pros 28, se você foder. é um otário. <risos> Nossa, <risos> tá ligado? Você não vira lenda. Nossa, tem otário aqui. Tem, então, tem... Não, é. <laughs> Sabe, houve uma época Sim. onde não. O, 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 a extravagância. A, a mística da coisa mística era, era morrer com 27, o, o, né? Não era nem o glamour, era a extravagância. A extravagância era, uhum. o, era o morte. Né? Isso gerou muito, uma imagem muito ruim para os anos subsequentes, para os anos 90, hum. do, do meio dos anos 80 para frente. É, o, o rock era, era mal visto. Era muito mal visto, né? Tanto que a mídia que não é especializada quando vai fazer uma entrevista com alguém do rock e faz é, Até hoje, mano. Até hoje ainda rola é, essas paradas que vocês vão falar. Ô, eu Aí, uma... que, mano, eu vou falar. Eu vou falar que... foi fazer uma entrevista no Bial. Ah. A Sony gravou um clipe com Tem uma Conto música a, com, com, Angra. com Angra, sim, que é Black Widow's Web, né? Uma entrevista no Calma. Bial. A aí de... ela falou, não, é, você gravou com o André, grava aí com o André, legal, yeah! Pô, não é! É isso aí, estamos de volta, né, voltando mano. do break, levando um papo aqui pela live, pode continuar falando aí, Bafo, é, a gente está na... É mesmo, pode. É estereótipo, é estereótipo né? É estereótipo. Segura aí, Tudo. segura aí, ó, segura aí, tô brincando. Voltando agora, a gente escutou o som aqui do Project, pode pá, certo? Som novo, bicho? Som novo? Você não tá ligado. Não. não. Sonou? Você não tá ligado. É ou não é? É que, eu que nem a banda. Não vou te contar. É, então eu não vou falar mais nada. Seguinte, vamos tocar a banda. Vamos lá. Seguindo aqui então, a gente tá pela live. Então, você tá em 92.5, tá aí dirigindo, tá no banco do passageiro. Cola aí no celular, beleza? Acesse lá facebook.com.br. Olha, a responsabilidade. A responsabilidade. Se você, você está no passageiro, Você entendeu? Você entendeu, aí, né? Certo? Se, se bebê não dirija, certo? É. E é o seguinte, cara. Tem promoção, quero lembrar vocês, que tem promoção também no Facebook da Kiss, tá? Aí onde você tá na live, dá uma olhada lá. Tem um card que subiu hoje no começo do programa, às 9 horas. A gente está sorteando uma guitarra oferecida pela Soundwave, tá? Uma guitarra Tajima, bem legal, daqui a pouco o Marcel vai mostrar. E também um curso de show business, tá? Que é oferecido também pela Onstage Lab, que é a primeira escola de formação de profissionais de entretenimento ao vivo e negócios da música na da América Latina, que é da minha querida amiga Fabiana Lian, uma expert em entretenimento ao vivo, trabalha há mais de 30 anos e tem uma equipe fantástica lá. Esse curso, bicho, é vai durar até o final do ano, tem vários sábados, tá? Você vai ver o regulamento lá. Então, para você que tá aí entrando no mercado é músico ou de repente quer seguir uma área aí no off da música, meu. Então, vale a pena, certo? Aí você pode escolher lá, ou você quer a guitarra, ou você quer o curso. Então, vamos ver o que você vai Preferi que no final do, do programa a gente vai dar os nomes aqui, são dois nomes, beleza? Cola lá. Então, se você está aí, fique esperto que tem muita conversa pela frente. Já que eu estou na live, eu vou dar um oi aqui para o Neno Fernando, Miguel Alexandre, Renato Teodoro, uh, meu amigo DJ Eduardo Nastin, que está sempre com a gente, grande abraço, meu velho. Miguel Alexandre, o Arthur Leal, está uh, agradecendo aqui, valeu por achar minha pergunta, Marcelo. Igor Souza dos Santos, Melhor Banda Project, olha lá. Will Borelli, meu amigo da banda Angant, está aqui sempre com a gente também. Rodrigo Six Six, ideia bacana, parabéns, deve ser do assunto passado. Vamos ver quem mais tem aqui, Ó, A Lurdinha Mancini, Amigo Vini, beijos aí para os meninos. Também tá lá na indústria é? da música, trabalha com produção, se eu não me engano. Puta, eu não lembro o nome do artista, mas ela morava no prédio que eu que eu morava anteriormente. Olha Beijo, Lurdinho, é nóis. É nóis, é isso aí. A mariaches Evan Santos, Matheus Carrillo. Tem bastante gente aqui, deixa eu Mateus ver se Matheus tem... Carrillo é o do, do Cryo. É do Cryo. Eles vão colar pra eles, cá eles também. Eles vão estar tá aqui, eles vão estar tá aqui. Eu não sei, precisa ver com a Ceci. É demais, cara. O Cryo é <laughs> sensacional, bicho. É Baita banda. Me impressionou muito o videoclipe deles, cara. Sim. É Produzido pelo Messi também, animal. Gente, Sério? Também. Que, fez, que demais. já pra gente, né? É. Sensa Aquilo é sensacional. Me chamou muita atenção pelo clipe, cara. Sim. Não, e é louco porque a banda é nova, né? Os moleques têm tipo 18, 19 anos e uma puta gana, maior é. responsabilidade. Assim, eu tô trampando com eles desde o começo do ano, fazendo essa parte de, de estratégia de marketing digital, não só para redes sociais, mas voltado com tudo. Assim, então é uma molecada nova que já tem uma responsabilidade, e sabe que, tipo assim, ter banda não é brincadeira, então vamos pras cabeças. Tá? É, velho. E tem uma tem molecada de espinha na cara mesmo. E toca é. um pra caralho, cara, sim, né? Sim. Meu, é, é muito show. Marcel, você tá quietinho aí, vai falar um pouquinho você aqui. Eu vou falar um pouquinho, né, porque eu sei que as pessoas sentem saudade da minha voz, essa puta voz de locutor, né, puta voz de gralha, né? Mas é, é, o Rodrigo quase me deu um tapa aqui agora. Mas é o seguinte, né, pô, é curioso, né, você falando da Cryer, né, inclusive eles vão estar aqui em breve, é, isso, acho que eles é um case que volta naquele papo que a gente tava tendo sobre uma molecada alinhada, tipo, Sim. pessoas que se encontraram, então alinhada, desenvolvendo o trampo, né? Sim. Então, eu acho que seria até legal, não estava muito no, no plot aqui do, do, do programa, mas eu acho que quando surgem assim, as ideias, Plode. acho que. É. Você vê? <laughs> tem que ter o. vocabulário, o vocabulário rebuscado, né? É. <laughs> então, mas é como que funciona isso para você? É, trabalhar com outras bandas, desenvolver as mídias digitais. Quais dicas você pode dar para essa galera que tá começando e tal? Pode crer. Então, cara, você até comentou sobre isso, eu tô desenvolvendo um curso é, voltado para essa parte de bandas, porque eu já trabalhei com vários artistas, tipo Luiz Calil, que é um guitarrista que tá lá em Los Angeles, um puta hum. monstro. Trabalhei com a Ponto no Céu, a a Cryer. Então, eu tô desenvolvendo um curso é, online de capacitação do, do offline, o online, tá ligado? Querendo mostrar desde a da parte das responsabilidades de uma banda, desde quando ela tá decidindo é, o lance de quando vai ser. É, o que, que ela vai fazer, se ela vai gravar um single, se ela vai gravar um EP, se ela vai gravar um álbum, até o lance dessa preocupação com merchandise, mostrar algumas estratégias por, por além da, da parte artística com o que Eu tenho 10 anos de mercado, já trabalhei no UOL, trabalhei no LX. É, atualmente, estou gerenciando um projeto de reposicionamento de marca de uma, da Triton Eyewear, que é uma marca de óculos ah, de sim, relógio. Então, assim, eu acho que eu, eu não tenho caminho nenhum, eu não estou com a ideia de vender sonho para ninguém, porque é muito fácil. Hoje em dia, virou moda você mostrar para todo mundo que você vai solucionar. Solucionar os problemas das pessoas. É eu não, eu tô pensando em trazer soluções embasadas no que eu conheço, no que eu estudo e ao é que eu faço com as bandas. Então, tem algumas coisas que nem eu expliquei, que naquela conversa, naquele papo que a gente teve lá de duas horas, a gente divide experiências e a gente aprende um pouco e a gente tem a ensinar. Então, eu quero fazer justamente isso, capacitar e tentar trazer um pouco dessa informação para as pessoas, porque, meu, não é fácil há um tempo quando a gente começou a gente estava na época Você da escola? escola a gente não tinha alguém para se ter uma referência tá ligado <laughs> fala aí um Caio. Um... A gente uhum. foi Esse, carudo. se tivesse alguém que mostrasse as portas para gente nossa seria muito mais fácil assim a gente saiu do, começou numa época que tava aquele, aquela a fervura lá do metalcore tal mais <laughs> space não sei o que e tava todo mundo querendo carpir a grama que tava crescendo mas a gente foi carudo você tem que ser um cara que, sabe, além do discernimento, saber chegar, esperar a sua vez de falar as coisas, mas você tem que ter essa sede de, de desbravar as coisas, entendeu? E, e ir atrás do que é certo mesmo. Não querer passar por cima de todo mundo, ser aquele cara chato que fica é. tipo, escuta minha banda aí no Facebook e tá, tal, não sei o quê. Uhum. É legal isso, isso é legal, mas, cara, o cara vai escutar e vai dar o parecer dele. Isso não vai dar um, um gancho na sua banda. Então, se tivesse um curso, uma parada aqui. Da, na época, pra gente, que a gente, sabe, fizesse antes, nossa, seria lindo pra caramba. A banda ia demorar de 10 anos que a gente trabalhou, e tipo, em 3 anos a gente tava chegando no mesmo patamar. Tá, mas, velho, a gente teve que ser aquele cara várias faca facas. É, murro, cabeçada, é. voadora na, fla, na faca. Tá, tá, é. Pra gente chegar. Pra fazer vários não se tornarem sim. É. E se já. Pessoas... Várias conquistas ah, você velho. toma vários murros, velho. Vários. Vale. Meu, você já imaginou então, cara, é, antes, em 92, bicho, 92, 93, a gente mandava carta pra Europa. Sim. Eu tinha. Uma... Eu, eu tocava no ópera. Cara, a gente mandava cartas e cartas e correspondia e demorava às vezes. Ixi. Puta, 40 dias, meu, pra ter, pra ter resposta. E era legal pra caramba, meu. Eu vou te falar que era legal pra caramba. Claro, não tinha facilidade hoje, né? Sim. Mas hoje você tem um número muito maior aí de demanda de banda, né? Muito, acho que também por para para de ter tantas bandas e as coisas virem através de para pra você, não você não vai atrás. Então isso cai um, um pouco no, no porque perde um pouco o crédito das bandas. Né? Você precisa ter é. muita novidade é. a todo momento. Você precisa estar em atividade. Porque você tem uma, você fez um puta clipe, você tem um puta lançamento. O maluco vai lá e ele dá um scroll no celular, parceiro. Você já perdeu pro já um chocolate, é. com chocolate, com um cachorro. É isso aí. Tá ligado? É aí. Você <laughs> precisa estar em evidência, você precisa ter ideias que chamem a atenção. Eu acho que o principal. Pensar o que, que você tem para somar e o que, que sua música tem, tá ligado? Eu acho que é, são as formas que, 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 que as pessoas, que os artistas podem utilizar, principalmente as redes sociais, canais no YouTube, justamente com isso, tá ligado? Com certeza. Fala, Marcos. Então, eu queria aproveitar aqui pra gente chamar perguntar porque por Franco aproveitar a gente, a gente falou mais ou menos ali do começo se eles tivessem é, a informação que hoje a galera pode ter acesso, seria diferente e para uma banda que tá começando o que, que você indica assim de merchan e como trabalhar isso, o Vini também tá falando dos lances de redes sociais, mas tipo uma banda tá começando, a molecada, sei lá tem juntou 500 contos, 100 de cada integrante Pô, a gente quer fazer uma coisa quer fazer um trabalho maneiro como que você pode orientar a galera nesse sentido? Bom, o ideal sempre é começar com camiseta, no meu ponto de vista. E adesivo também, porque você esparrama por todos os lugares e distribui, cola. Puta, todo mundo vai colar adesivo, é barato. Você pode poluir a cidade inteira com adesivo, onde você quiser. Super <laughs> ecológico. Não, não, tipo, a paulista tá aí pra mostrar isso. Né? Eu, eu chamo isso de intervenção não, urbana, cara. Intervenção urbana. Cultura abana. urbana, tipo, uh -uh. não adianta. São Paulo é isso, é cinza, entendeu? É, isso então, aí tipo, não tem. É melhor adesivo de banda do que ficar pintando o Mas... um muro, né, velho? Não, e mais é, legal o adesivo, porque sim. você vai colar num carro, você vai colar numa parede. Agora o foda é quando os... a galera vai ter eleição aí, você tem um monte de papel não, no chão. É melhor, né? Aí vai... é, mano, tiração. E, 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 e metade. Fata. É safada. uma é, diferença é. Entre grafite. É, mas né? o mais, hoje, tipo, as bandas sempre começam com camiseta. É. Oh, vamos a, negociar a um lambi-lambi aí gigante? Sim, a gente Pô. faz uma Faz. Já... boa. É. Oh, no, no ABC não. pode. Não faz. Não, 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 São Paulo não pode mais. São Paulo São Paulo não, mas não pode ABC mais. Pode. Chega no ah, ABC pode. É, pode. É, é, um pouquinho é, mais Eu sou do ABC. Tá vendo? pode. Lá pode. Lá pode o inteiro. A gente pode fazer o que a gente quiser. De certa forma, apesar de a gente estar vivendo um é, momento é, delicado. Eu acho que, assim, é... no mundo que a gente vive, a gente vive no submundo, já começa daí. É. Então, okay. eu também quer... eu acredito que tanto as bandas como uma empresa de merch, ou quem vive na música, ela vive numa contramão. Sim. Tipo, a gente não vive esse padrão. Tipo, hoje, o... sei lá, uma criança, ela quer ser... Andar de skate, ela não quer fazer faculdade. Quer ser tatuador, quer ter banda, quer andar de skate e quer ter merch também, né? Tipo, sabe... É... Voltando para a pergunta, né? Tipo, hoje uhum. eu acho que é legal uma banda. A gente criou um combo chamado Mesh é Combo Mesh 1. Tipo, assim, que é um negócio que o cara essencial, vai começar. Tipo. É o essencial, exatamente. Tipo, é a camiseta, ah. bottom e adesivo. É o, básico. Então, é, tipo, o básico. Então, tipo, a gente fez num esquema legal, de valor, forma de pagamento legal. Então, assim, não existe essa parede. Ah, ultramerch, putz, tipo, eu sou uma banda que tá começando agora Ou qualquer outra empresa E não poder fazer o um merch Você pode fazer, sabe, é super acessível Dá para parcelar, dá pra putz, fazer E qual é, esquema. você falou do básico, e qual é o máximo assim, Existe um combo 10, assim Como é que é? Então, não, não em combo, mas existe ah. Tipo, o fetiche de toda a banda De fazer tudo, desde meia A gente ah. já fez, tipo, meia, shorts é, Mano, isqueiro. o gosto pendido tem dildo do O Ghost ah, tem Dildo. Ah, Sério, velho. Caralho. É. Eu ia falar do Linho do Motorhead, tá ligado? Ah, o Slayer, é se eu não me engano, tem né? bicicleta, tá ligado? Bom, Bom nem vou é, falar do Kiz então, senão ferrou. A Kiz ali é coisa é é é de sucesso. É, sucesso né? é, é. Já. Exatamente, o KISS acho que é a melhor referência de merch. Eles têm mais de 3.500 produtos licenciados, cara, é. na marca KISS, bicho. Se não me engano, é mais né? e tem como vender todos. Vende, cara. Cara vende, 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 bicho. Tudo. vende, vende, vende pra tudo. caramba. Então, e tem que... muita banda cover na rabeta aí também, né? Ah, é. Eu já é. fiz <laughs> <toda dica. risos> Influência, né? Então é, você bicho. tem que pegar alguma referência, né? É. Tipo, você falou, tem um Google pra é. isso. Entendeu? É verdade. Tipo, Mas, eu, isso daí. Você que vive isso no dia a dia, o merchan é, o fator criatividade é, você acha que influi, por exemplo, na venda Muito. de uma banda? Muito. A criatividade e o trabalho, né? Sim. Não, tudo bem. Sabe. Mas assim, chega um produto que nem o, o Vini falou, do Dildo. É, <laughs> do um produto inusitado, bicho. Alguma coisa que você falou, nossa, cara, que sacada, meu. E isso muitas vezes, você, se você for por esse caminho, me corrija se estiver errado, Vini, é, de repente vale mais a pena do que você comprar o um combo com camiseta e chaveiro e adesivo. Sim. Ou não. É Sim. que, na verdade, mano, se você for o primeiro em qualquer coisa, você vai estar tá se destacando, entendeu? Sim. É, a verdade é essa. É, a verdade é essa. É tipo, isso, é. o que ele fez ali, boa. na verdade, foi uma ótima sacada pra é, ajustar com as bandas uma forma delas iniciarem o merch. Exato. Exato. E aí elas iniciarem tendo, pô, é legal, eu tenho uma camiseta, um adesivo e um bottom. Pô, é uma boa referência, eu vou ter um show, eu vou ter itens ali pra pessoa. E é não porque muita banda caro, não, né? tem, não tem uma fonte de renda. Então Sim, o merch é. acaba se tornando o que vai girar a banda, né? vai bancar o ensaio, vai bancar as cordas, vai bancar a existência da banda. Sim. Então acho que tipo todo o merch é válido. Embalagem conta muito hoje também. As pessoas, as bandas estão tomando esse cuidado de ter, ah, que nem você situar a banquinha de ser toda relaxada. É, Pô, é legal o cara ter a embalagem, ter todo um cuidado, desde a, a embalagem que ele envia pelo correio, Sim. até o que ele tipo dá na banquinha, sabe? Colocar claro. tipo numa sacola personalizada, tipo de papel. Sabe, tipo, e fazer um esquema bem legal, tipo, sei lá, um adesivo, uma tag... Pô, Legal. tem um monte de oh, coisa. Quando a gente sabe? fez, por exemplo, em 2000. Você tava falando da pod Par que o, Pá, o Bafo até brincou, né? A Par é uma música do álbum 3, que foi um financiamento Não. coletivo que a gente fez. Que a gente foi para os Estados ah, Unidos é, gravar é. com a Daíra, então a gente pensou em um monte de coisa diferente. Tinha até pular de paraquedas comigo, andar de kart com o Caio, tá ligado? <laughs> e o financiamento coletivo nada mais é do que a banda tá garantindo antes um item, tá ligado? Sim. Pode ser o um moletom, a camiseta. Exato. A gente fez, inclusive, várias coisas com. com com o Franco. Ah, e é legal também frisar, tem uma das bandas do nosso rolê que é a John Wayne, eles estão com o financiamento, Anne, com o financiamento coletivo deles no qual? Ar. Ah, oh, onde, financiamento coletivo e em qual a empresa? Eu acho que é o Catarse, se o eu não Catarse. me engano. Catarse. Mas entra lá no Instagram da é, banda John Wayne ou no Facebook da John Wayne que os caras estão lá, eles estão com financiamento coletivo, então, mano, vamos dar, um, eu já apoiei já no primeiro dia. É uma banda que tá no corre com a gente desde a época do Rock and Rio aí, até sim, antes, sim. na verdade, sim, né, sim. tocando. Sim. Então, eu chega Não, pertinho, acho que é mais a fala. mesma época na real é, a mas, gente recebeu a, a Ana da Kikante aqui pode querer para é, conversar Valeria. um pouco sobre exatamente sobre isso sobre financiamento coletivo a importância disso <laughs> que isso tem na música né é, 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 que nem ela explicou é, eles fazem isso é, para qualquer coisa na verdade mas o apelo musical na música é muito grande e porque funciona demais né cara para você poder gravar um disco para você enfim fazer conduzir aí teu, tem muita banda, demandas, tem né? muita banda que entra com pré-venda para financiar o próprio Merch também. Tipo, às vezes quando não tem grana para fazer merch, Sim. faz uma pré-venda que também é super legal isso daí para financiar a merch. Sim, pode sabe. crer. Fala, Marco. Surgiu uma pergunta aqui, ó, do Guilherme Costa. Eu acho que essa pergunta pode ser interessante, tanto pro Franco responder alguma coisa aí com o tanto tanto pra galera aí do Project. Ele falou que, meu, a, a banda dele, a Almind, fez um contrato com uma gravadora e deu ruim. No final das contas, eles ficaram com 400 CDs e eles não sabem é. o que fazer com as bolachas. Estão pedindo uma dica aí pra vocês, velho. O que vocês sugerem, velho? Tocar sugere, e vender no show. É, Exato. Tocar e vender. Tocar é. é vender. Faz um show e. Dar de brinde na entrada, em no ingresso, é, sabe? Você vai queimar rapidão. Exatamente. Se você quiser trazer para cá, meu velho, eu venho pra você rapidinho, meu. <laughs> você sabe que é, o Sérgio Reis esteve aqui também, né? A gente Legal. foi conversar um pouco sobre... A gente antecipou o Dia dos Pais, foi o Sérgio Reis e o Marco Bavini, que era do Hoje do, do da Noite, do Torque e tal. E o Branco e o Bento Melo, né? Então a gente antecipou o Dia dos Pais e a gente os trouxe aqui para conversar um pouco da interferência que tem eh, do pai artista filho artista se dá certo não dá e da importância da música na construção da educação de um filho né então a gente conversou um pouco sobre isso mas foi muito bom encontrar o, o Sérgio Reis porque eu trabalhei com ele em outra rádio em lá lá atrás bicho em 2000 e eu fazia a produção do programa dele e ele falava uma coisa muito interessante muito legal que era a respeito dos materiais que chegam né que a gente recebia realmente muita dupla né, hum. mandava o CD lá para ele, pô, cara, me dá uma força tal. Chegava pilhas e pilhas e pilhas e pilhas. Muito bem, ele falava assim: ele abriu o programa assim. Hoje a gente tem, v... vai... hoje eu vou ter vários lançamentos. Meu, vários lançamentos. Chegou aqui ao CD da dupla pá, da dupla papá vários lançamentos. Eu olhava, fazia para ele assim o sinal, né? Ele falou: ah, Isso aí, pô, vai ter vários lançamentos aqui do, do 21 andar, vai tudo lá para baixo, ó, vai tudo lá para <laughs> E a galera ligava, cara, para das, da, das duplas para tirar satisfação falou achou que o cara mandasse mesmo lá para baixo então todo o programa tinha essa demanda né então você não tem como lançar seu trabalho traz para mim que eu lanço <laughs> é né? fora foda, foda Sérgio aí querendo caso no eu, no Bom, mas o sertanejo tem um lance muito legal de se de hum. você parar e analisar né como a indústria e os artistas e a parada se consolidou né? Porque existe uma hierarquia onde os caras lá na época do Amigos, lembra que passava na rua quando tava todo mundo vive e tudo mais? É. Os aí, caras aí, queriam... aí, o... Lógico que a é igreja. O Leandro era o Leandro é. É A, né, velho? É. O Leandro era é o A, velho. Pode crer. É, aí ficou amigos, uma coisa mais. Ficou amigo, vai é. fofo. Aí. Aí, mas os caras têm uma parada muito interessante de se mostrar o quanto hierarquicamente eles estão lá em cima. E aí, eles criaram escritórios e foram fazendo isso. No rap tem acontecido bastante também. no lab, lab, é, Laboratório Fantasma. Das, é do... do então, fiort, é esse lance do, da, do da, da consolidação. E se você for parar pra analisar, é um pensamento que, tipo assim, é, eu estou fortalecendo, ajudando e colaborando pro meu nicho, assim como a Anitta com o hum. funk, que, mano, essa mulher ninguém segura mais. Não, Ela é um Anitta, case de sucesso. A gostaria assim, de trazer aqui, pra é, bater um papo, não, é, agora. É, insano, é insano, mas o sertanejo mostra isso, né? Que tipo sempre as duplas sertanejas, inclusive o Luringa, que é um fotógrafo que trabalhava uhum. com Glória, já fez um show com a gente, tá trampando com o filho do Leandro, do Leonardo, como fotógrafo nas gigs e tudo mais. Então é sempre as duplas vêm trazendo um, aí colocam o outro para abrir, que já chega num show que já tem 50 mil pessoas e aí já é apresentado, se cai no gosto da galera já tem investidor. Então é uma parada que que, que gira, tá ligado? É uma indústria que funciona porque precisam de pessoas. Abaixo pra que você esteja mais acima. Sim. Tá ligado? Então é uma forma de colaborar, de monetizar, porque todo mundo ali tá ganhando com certeza, mas que um tá sempre fortificando com o outro, né? E o que, que falta pro rock se organizar assim na visão de vocês? Sei que essa pergunta é a do milhão, velho. É mas. Tirar aquele raciocínio de o raciocínio cara ser o dono da bola. Chega, só chega, chega mais perto do, do Mickey. Tirar aquele raciocínio do, daquela banda que o cara quer ser o dono da bola. Eu quero, tipo, ser eu sou a única banda de metal, rock and roll do brasa. Isso não existe, cara. Pra você criar uma cena. Você tem que ter várias bandas. Sim, né? sem dúvida. A banda ajuda a outra. Fale, bafo, vocês não O bafo já, vai Cê pra... que... <laughs> o <bapho> já <laughs> chega assim, ó. Você acha Cê que, que o nome que... de uma banda pode traduzir isso? Deixa que o Kill Talent também, velho. Porque okay. tem ego pra caralho também, né? Sim, não é... É a banda, é Eagle Kill Talent, inclusive. Não, não a banda, ver. do caralho. Ah, tá. não, não, tipo, o ego, crer. tô falando o nome da banda, sim. assim. Sim. Não, o ego, ego, ego é. Mano, total, com com mata certeza. o talento. Eu ia falar isso, mas eu achei melhor não. Mas a representação que você falou, inclusive, os caras vão estar com Metallica aí do caralho. Ah, foda, velho. E... Mas com certeza o ego, né, velho? Eu uhum. acho que essa parada ela é muito complicada. Sim. Tipo, é uma briga de gente mimada, às vezes. É... Parece? Tipo, às vezes o bafo tá ali se, se mordendo. Solta aí, bafo. É... <laughs> é... É... <coughs> no começo dos anos 90, quando <laughs> o Sepultura cresceu, tinha uma série de bandas que tentaram trilhar o mesmo caminho e uma série de empresários que tentaram fazer algo similar ou aproveitar aquele momento para monetizar. Aí uhum. com isso daí várias outras bandas obtiveram destaque, né? Aí tinha lá meu Vulcana, que era uma banda, de, né, a Primeira banda de mulher a se se tornar Sim. popular. O Ratos cresceu muito nessa época. O, o Corzos tinha muito destaque, né? E tinha Uh, mais algumas bandas eram um total de cinco seis bandas que obtiveram ma maior destaque quando o angra é, ganhou popularidade em 93 94 sim por aí várias outras bandas e o fenômeno aconteceu novamente né? então isso do sertanejo acontece porque é financeiramente viável sim né é financeiramente viável e ninguém quer perder dinheiro Brother Toda vez que o negócio começa a, a miar, tipo começa a parar de vender, saca de outro artista, outro outro até é. tipo o negócio tem que se manter é saudável. Né? É uma indústria, é como qualquer indústria. É mais, mais em 98, exatamente em 1998 é, decidiram tinha tinha as gravadoras grandes eram cinco hoje são três. É, na época foi decidido é, não se investir mais em rock por causa da, do perfil independente das bandas do momento, daquela época. Uhum. Eles davam muito trabalho. dava Porque... muito trabalho, brigava demais, quebrava a porra toda, achava que tava sendo roubado o tempo todo, processava gravador, <laughs> então dava-se muito trabalho trabalhar sempre com rock. Você tava rock and roll no Brasil. É, sempre deu que uma, também lá de lá trás. trás. Entendeu? Foi tipo, a minha vez de ser o, sabe, o sabe, jogos, né? Isso não acontece, bro é um negócio para eles. Uhum. Então o perfil do músico e do fã que é semelhante, né? Porque os caras que tocam rock é um bando de fã de rock que tem banda é, colaborou muito para que isso seja fosse assim hoje aqui no Brasil, sabe? Então é, o que precisa? A pergunta foi o que precisa para isso mudar? O problema não tá no público, tá nos artistas. Precisa um artista estourar, ficar muito grande para outros então é o Anita, né? Crescer e outros, então crescer e outros, então crescer. A bola o que de precisa neve, né? é crescer, a bola de neve, Estourar Não, ao vamos... limite do underground é, pela frente. Puta, concordo, concordo em é Crescer, tudo, cara. É varar o nicho que é precisa é uma banda varar o nicho. É isso aí. Tem muita gente trabalhando nisso. Uma hora isso vai acontecer. Ah, então tem um vamos, de... vamos continuar esse papo na live, porque a gente precisa fechar em 92,5 aqui. Mas esse papo é legal, cara. Puta, eu concordo, meu, em tudo que você falou, cara. Mas eu quero puxar esse papo aqui. Pra, é que meu, é, isso não dá pra, pra ser lá. numa live ou num programa, isso é uma conversa de é gente... mano. Pois é. Vamos fazer um é, é. fim de semana é, é. intensivo. Exatamente, é, exatamente. É que a gente tá. A gente tem um tempo a seguir aqui, não tem. Claro, não, tem muito. não com certeza. Não, mas mas depois a gente. E <laughs> Sempre é cervejinha. Prefiro um açaí. É isso aí, açaí. Eu não bebo mais. Então. <laughs> vamos lá. É. Ó, é o seguinte, a gente tá caminhando aqui pro finalzinho, ainda quero fechar com o um som do, do, do project aqui. É, mas ao mesmo tempo eu vou fazer o seguinte. Nós vamos... São dois ganhadores, tá? Ou ganhadoras que a gente vai anunciar. O ganhador ou ganhadora do curso é, de show business, certo? Que é oferecido pela On Stage Lab... beleza? Então é o seguinte. É, foi o que a gente disse. Esse curso dura aí quase cinco meses, seis meses. São vários sábados, né? É um curso completo oferecido pela OnStage Lab. É, se, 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 olha, para mim, assim, eu conheço várias empresas. Essa é uma das pioneiras, uma das, das maiores da América Latina. É a maior, a maior né? né? Conduzida pela Fabiana Leão, uma grande amiga e uma expert no assunto, tá? A gente já está aqui com o nome é uma ganhadora beleza e eu vou fazer o meu amigo Franco aqui do outra Merchan, anunciar se anuncia meu claro da, da, da onde ela é primeiro São Paulo é. pode falar o nome já pode falar, pode falar. Mônica França Aê, aê Mônica aê, Mônica, aê, Mônica aê, França São Paulo, Paulo. Valeu, Franco, valeu. legal Mônica você ganhou o curso da On Stage Lab, show business, certo? Aproveite, beleza? Aproveite porque vale a pena. Muito profissional aí que tá trabalhando em grandes shows ou com bandas, saíram de lá. Tem várias VTs aí. Eu em, conheço em... a Juliana dessa empresa também. A Ju, Sim. Tem vários shows internacionais que ah. eles envolvem a galera. É a bem parte louco. prática, que é Sim, técnica, a técnica, né? É muito legal, então aproveite. Parabéns, Mônica França de São Paulo, tá? Lá vai ela entrar naquela vida que não tem hora para dormir, né? É exatamente é a nossa vida, né? Na verdade, <laughs> na verdade, é isso. Tá. E eu vou fazer o seguinte: para você que está aí em 92,5, se inscreveu aí na, no card uh, que subiu no Facebook da Kiss, eu convido você para ir para nossa live em facebook.com/rádio FM. Vamos continuar mais uns 20 minutinhos na live, direto aqui da rádio com o Project 46 e com o Franco aqui que veio para falar de merchan. Uh, eu quero. Tem algumas perguntas que eu queria fazer para você na live, inclusive, que eu acho que ficou, ficou meio no ar aqui. Sim. Eu não conheço ninguém que tenha uma empresa especializada disso e a gente vai retomar esse papo agora na live. Preciso sim, sim. encerrar. Rodrigão vai me dizer se dá para tocar mais uma música ou não. Tocar. Bora? Opa. Então, vamos lá. Fechando o Autoral Brasil 15 FM de hoje. Esqueci alguma coisa, Marcelo? Então, na verdade, eu falo uma coisa: será que essa coisa da guitarra, o que a gente faz com ela, hein? Meu, Vamos deixar para live. É, é lógico, na live eu... a gente anuncia e tem outra coisinha, né? Essa música que a gente vai tocar agora do Project For Six tá na nossa playlist no Spotify, Boa. lá junto com a Diver de parceria. Então é vai seguro. lá, a autoral Brasil quiser FM no Spotify, Acho vai na playlist. joia Bom, agradeço Project for Six e o Franco da Ultra Merch. Nós é que agradecemos aí com pelo certeza. espaço, viu? É certo. muito importante para gente. Iniciamos Joia. e finalizamos agradecendo esse espaço, isso é muito importante, fortalece todo o corre que a gente faz. A gente acaba mencionando outras bandas que estão no corre também. Então, esse trabalho de vocês aí é muito digno. Muito obrigado. Mais obrigado, Vini. Então, para achar vi. o Project 46, Project 46 nas redes, não há muita dificuldade. É, Facebook certo? é Project 46, no YouTube, só colocar Project 46, pode procurar. É Instagram aí. é Project 46 underline oficial. É, oficial. E tem a nossa loja 46. virtual, né? Já que estamos falando aqui. Merchandise, que é loja.project46.com.br lá se encontra o álbum se encontra vai para o site direciona é exatamente Franco por favor suas redes aí é só colocar Ultra Merch no Instagram Ultra Ultra Merch Merch M E R C H Ultra Merch acha lá direcionado tudo direcionado por lá é isso aí estamos aqui atrasado Rod já está aqui meu, possesso. Vamos nessa Então, Rod, terminando... Não, não. não põe a culpa em mim. Não tô possesso coisa nenhuma. <laughs> o cara tá no maior silêncio Vamos nessa. Então vamos terminar aqui com o Proj 46 Redias. Isso aí. Até semana que vem. Valeu. Cara, que... Oh, é culpado, mano. Tem que jogar pros amigos. Oh, mas lembrei a pergunta que ia é fazer, velho. Mano, não tem o um DJ que também, que é o Project Far Six, sim, Project Far Six é parado. Eu não descobria, não, tipo, não sabia da existência desse cara até um dia que eu fui marcar vocês. Aí, tipo, marquei. Aí, tipo, velho, fui lá, olhei de novo, porque apareceu uma fotinha assim falei, mas aqui tá muito bonitinho para ser os caras. É, muito. É, tipo, tipo tudo clean, clínio, né? Six com espaço É. É uma das coisas que a gente até fala nos flyers, assim, dos contatantes tal, mano. É tudo junto, cara. Tudo junto, assim. Nossa, ela é, pra, por, é tem no lá. nosso contrato de show, por favor, quando mencionar a banda Project 46, tudo junto, velho. É. Pode falar proje, Project 46, Project 46, <cansion> só que, mano, escreve tudo junto. Uh, porque tudo senão, sim, pode junto. dar essa, esse conflito aí, né? Ô, ô Franco, é, e pra bandas maiores, por exemplo, cara? Quais são. Você trabalha com bandas maiores também? Que, a gente vem trabalhando Mas, com é? Sepultura, com tá. Ratos, ah, acho que são as maiores. Que, que bandas mais a gente tem? Aí, sepultura, Ratos, o Project. Sim. Tem, tem bastante bandas. Aí como por trás de um, um grande homem assim, sempre tem uma grande é, mulher, né, mano? A gente não sempre, tem. Né? Todas as bandas a gente atende, não tem. Todas são um tratadas com o mesmo respeito, assim. Legal. Sabe? Independente de ser menor ou maior. Pra gente todas merecem. Tem o botas, mesmo assim. tamanho, na verdade, sim, pra, pra você. Sim, a lá. correria mesmo. A é mesma. O perrengue não vai parar nunca. É. Assim, sabe? E assim, tipo, você só faz banda ou tipo de, de material. Por exemplo, se a gente quiser do programa fazer um, uns melhores. Faz de programa, ah. faz de produtora, faz de. Tem muitos músicos que acabam, tipo, tendo suas atividades, assim, pessoais, né? Uh -huh. Tipo, o cara tem banda, mas trabalha, sei lá. Professor de academia, de jiu-jitsu, de é. judô, de tudo assim, sabe? Tem artista, muitos artistas a gente trabalha, tipo artista Basta, grafiteiro, ar, é, artista plástico, muito grafiteiro, muita gente cultura urbana mesmo. Sim. Urbano, né? oh, do sim. caralho. Então a gente atende todo mundo. Tem é, algumas marcas também independentes que a gente trabalha ou, porque assim hoje o mercado está mudando, né? É que não te falei, existe uma subcultura e isso vem somando bastante o mercado ele está se aquecendo de outra forma né? então eu acho que todo mundo hoje o emprego comum ele está deixando de ter um valor né então todo mundo hoje está preocupado em ser feliz com o que faz então é, tem todo mundo procura na verdade uma forma de sobreviver né porque saiu até um dado ah, hoje padre. de meu, de desemprego não é que desemprego né é, graça, é, as pessoas foram emprego. pro pro pra, pra é, informalidade, como... Informalidade, Exato. exatamente, né? Ou é empreendedor, gente... empreendedor, é, né? faz parte empreendedorismo, do empreendedorismo, é. exatamente. Claro, hoje é. tudo, o brasileiro ele já nasceu tendo, aprendendo A se virar, né? Ó, é. então... oh, eu quero mostrar aqui a a, a a caneca que o que o Franco fez para o Autoral Brasil. Você está se para pegar aí? Só uma? É ah, só, né? essa é só minha. <laughs> só fez para mim, <laughs> ó oh, que legal, beleza? Não, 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 não. aí tem a marca dele do outro lado, não, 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 não. caneca e lá ele trouxe um monte de kits aqui que a gente vai sortear no decorrer dos programas, beleza? então agradeço muito cara, obrigado Acho que agradeço, de verdade, oportunidade, sim, obrigado. poxa, puta atitude, que nem o, o mesmo project que no show da rádio da Kiss FM lá na Praça da Luz gentilmente chegou com duas camisetas, me viu com a camiseta velha deles eu tava então é com... cinza, <laughs> brother. Aí que você dá pra ver que o cara era metaleiro mesmo, né? Ah, é, é, porque é, quando tá cinza, não é quando usou. Já pra viu, caralho, cara, tá muito, né? Eu adoro, velho. Acho demais. Eu muito, velho. Né? E aí, meu, pô, adorei, cara. Ok, meu. Mano, é, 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 é foda. Aquele, aquela game foi do caralho, mano. Agora véio, eu espero é, que é, essa é, também é, fique cinza. Vai ficar, vai ficar com certeza. Bom, é o, o ganhador da guitarra. A gente sabe vai a gente esperar um pouco, né? A gente não vai anunciar agora, mas eu já vi que, que o Caio tava ali brincando com a guita, tava afinando pro ganhador. E aí, tipo, mano, mais mais pra frente o Caio podia a, anunciar com aquela voz do capiroto dele, né? Que quem vê ele falando aqui é de boa, né? mas quando só. <laughs> Assim, é. Tem um maluco que mandou um comentário assim. É. Se o critério pra ganhar a guitarra, é tocar as músicas do Project, eu já ganhei. Eu sei a maioria. <laughs> deixa, ver. Eu, deixa eu ver o nome é dele aqui pra ver se é. Se, se, o Igor, se é Igor é meu amigo de festa, é, é, gente. Obrigado. Tá é. é você chegou no palco, e falou. É. Meu, agora eu quero que vocês. Cara, vocês põem tudo. Eu quero tudo pra fora, cara. Mas pra fora. Aí você falou, cara, Puta bicho. Vai! <laughs> cara. Deu. É porque todo mundo é que é. a gente aprendeu desde de criança ainda mais o Brasa você tem que segurar muita coisa Muito, segura é, e carrega muita é. coisa pra você uhum. e não tem um lugar que você solte para fora cara, não galera, existe aquele o, o escape aquele abo, cara aquela galera meu fui uma catarse, né <laughs> é justamente é, como a gente é o nosso terreiro é, então <risos> é, <risos> do caralho ritual de descarrego então é. a gente Oh, sensacional. Dá pra ver na cara da galera que depois desse som, o cara sai mais leve. Tanto quantas vezes eu escutei quando o cara... Puta, mano, eu não conhecia a banda, conheci a banda hoje. Cara, eu, sou, eu saí desse show extremamente leve. É. Parece que eu deixei todos os meus demônios aí. Eu, tô ligado ali. eu falei... Vocês ah, encarnam o um bagulho mãe, lá, velho. Vocês é, encarnam a, falar, a, a identidade. Tentaram fazer um som pra gente. Sim. Mas, como a gente vai conhecendo carro pessoas, carro vendo as pessoas reais uhum. a gente entendeu que o nosso papel no, no esquema é... É realmente tirar aquela. aquele negócio. A dor que fica interna, aquele negócio. E Do colocar dia -dia, um pouco pá. da tranquilidade na galera. E fala que aquela pessoa consegue fazer qualquer porra, velho. Qualquer coisa que ela consegue imaginar, ela consegue fazer. Às vezes é só empurrãozinho, cara. Sabe, Sabe que é muito então, louco? Tirando é verdade, o demônio é. pra fora... Coisa, filho. ou com um demônio Ixi, é isso? <laughs> Eu também com demônio sem demônio <laughs> o lance de show o lance dessa parada enérgica que tem o Project desde o começo foi assim né mas o que a gente recebe principalmente nesse último álbum que a gente está lidando com assuntos muito relacionados às doenças do momento que são as doenças é, emocionais né de ansiedade pânico, depressão ansiedade. Símbolos, sim exato sim. exato e é, a gente recebe muita mensagem da galera falando sobre alguns problemas. Então eu acho que o principal fato, essa pessoa percebe que ela tem o um bagulho desse a música pode motivar, mas muitas vezes ela precisa de uma ajuda profissional. Total. Tá ligado? Uh, e às vezes as pessoas têm receio de ir atrás de um psicólogo, de ir atrás de um psiquiatra, de fazer uma terapia. Isso não faz mal a ninguém, velho. Claro. Você se tornar uma pessoa melhor, você se conhecer melhor, só vai fazer com que sua vida fique mais leve. A música ela é uma sonoplastia, ela é um bagulho que vai te dar uma força, ela pode estar tá em vários momentos da sua vida, mas você precisa enfrentar aquilo de alguma forma. É. Tá ligado? Seja com a sua família, seja com um terapeuta, seja com qualquer tipo de tratamento, tá ligado? A gente tá aqui, se a gente tem a chance de acordar todo dia, a gente pode tentar ser uma pessoa melhor. Melhor. Às vezes precisa realmente do empurrãozinho, seja num show, ou então de um amigo, ou então de algum familiar. Mas hoje, o que é, acho que a maior riqueza da, dessa nossa geração é a saúde mental. E, mano, é. dá para contar nos dedos quais são as pessoas que têm essa saúde 100% sã. Nossa, é que é. com certeza. Total. Total. eu acho que no, no, esse lance do 100% é complicado, né? É, sim. É os que vão mais longe. Exato, é, é exato. É os, <laughs> os que vão Mas é que, mano, não chegar no 50% é complicado, né? Não, é, é. É, é, né? é, é tem, que, tem, tem que passar de ano, pelo menos, é, né? De tá, assim, tipo, senta pra, cita né, cita pra cima, velho. É, as pessoas têm que entender que tem coisas que contemplavam elas durante alguns tempos na vida e elas precisam entender que talvez tem coisa que não faça mais parte dela. Tá Total. Ligado? Então, isso seja um estilo musical, seja um trabalho, seja um relacionamento, a pessoa precisa estar tá livre para pensar, mano, isso não é mais pra tipo, mim. Tipo, o é sobre relacionamento abusivo, velho. Cara, a rédeas são várias coisas, na verdade não é um relacionamento é tudo que te, te bloqueia do seu crescimento. Uhum. Sim. Às vezes numa no, no, como eu descrevi na música, às vezes uhum. pode ser um familiar ou pode ser um brother, tudo aquele a, a pessoa que te traz é as âncoras que, que atrasa, porque mano quando eu, eu fiz até um post recentemente no Instagram falando disso, uhum. porque quando você quer mudar assusta para as pessoas. É. Sim, assusta. total. Então Todo mundo é que fala. sai da zona de conforto. Sim, mais. exatamente. Fora. Aquele cara que sempre se apoia na, na zona de conforto é o primeiro cara que vai falar, não, isso aí vai dar merda. É, é o cara primeiro. nem ouviu o que você tá falando, o cara falou, isso aí. Não, não faz. Isso desencoraja, né? É. Mas você tem que ter aquele discernimento na cabeça e falar assim, não, cara, isso que você tá falando é um absurdo. O que eu sei o que é pra mim. É. E esse é o meu caminho que eu vou seguir. Mas segue, cara, com foco, determinação. É, eu acho que o principal é porque porque... a pessoa, tá é. com ela mesma, né? Claro, conectada. Claro. Porque claro. se senão... Porque é dois palitos pra você cair dessa trilha. Porque. É o que mais existe no mundo são pessoas que querendo te derrubar. Você tem que hum, se. Unir, eu daí. quero você bem, é. só que não melhor que eu. É, exatamente. Né? É, eu, é tipo é, isso. E é, é uma é, é, mentalidade, tipo assim, cara, que, que, que a gente não presta atenção, mas ela é tipo... Ela tá do nosso lado. Gente, assim, não, e ela tá do tipo, nosso tipo, lado. Time, Muitas vezes velho. você gosta das pessoas, você tem relacionamento com pessoas, você convive com eu essas preciso. pessoas e você consegue perceber no olhar dessas pessoas, pessoas ou se... como elas falam, tá ligado? Uh -huh. Só que às vezes você fala, mano, existe um certo, uma certa consideração, eu tenho uma relação, tenho algo profissional e tudo mais, mas você percebe quando a pessoa nunca estimula quando você faz alguma coisa, e aí quando ela uh, faz, ela uh, quer é. ser enaltecida. Pô, por que, que não aconteceu isso comigo? Pô, começa a olhar um pouco pra dentro, enquanto tem um dedo apontado Apontando para você, tem para os outros, tem três apontando para você. Total. Tá ligado? Exatamente, né? Já falando, é, você acho que você colocou muito bem a questão também é, da gente ter uma trilha sonora para cada, né? Para as nossas questões vida. e os momentos das. É, hoje a gente vive dias de. É, períodos de síndromes, né? Inventaram a síndrome, então todo mundo tem uma síndrome, uhum. né? Que muitas vezes. Uh, uh, é que nem, por não é que exemplo... elas inventaram, é que nem como a tecnologia foi crescendo. É. Por exemplo, o Instagram, as pessoas querem comparar, elas ficam vendo as, a vida das outras pessoas e tudo mais. Eu acho que não é que criaram. É que conforme as coisas foram acontecendo, o emocional das pessoas foram se adaptando para algumas dificuldades. É. Emocionais que elas não tiveram, às vezes, de um ensinamento dos seus pais, ou então numa opressão familiar, tá ligado? Que é o que o Caio estava falando. De tipo, você às vezes querer fazer uma parada e al alguém, às vezes, dentro da sua casa fala, mano, não, não, não dá pra com fazer. Com certeza. Não, mas só, só concluindo, então, o que eu quis dizer com síndrome é o seguinte: é, a síndrome é uma doença, né? Então, uma síndrome precisa do que? De remédio? Hum. Né? E você falou o lance não de necessariamente. terapia. Não, ok, né? Mas todo mundo vai procurar um psiquiatra. Eu faço análise há muitos anos, uhum. né? Eu tenho uma irmã psique, é psicanalista, enfim, sou muito ligado à psicologia e à psicanálise, uhum. né? Uhum. Gosto muito, entendeu? E opto pela psicanálise antes de um psiquiatra. Desde que não seja lacaniana, porque pelo amor de é, Deus. Eu é, eu sou. É, eu, eu, sou é, eu, eu fiz Jungiana, mas fui pro Lacan porque é onde Nossa. funciona. Pra mim né? não funcionou isso é louco né é muito Pra louco. cada pessoa exatamente. funciona de um jeito a minha freudiana um rolou lacaniana não. lacaniana não a, não, é a galera pauleira. vai falar nossa esse é de louco é muito louco, <laughs> é, é muito é louco né cara. é verdade mas é legal é é se, ah, pois é pois é eu, eu, eu passo eu tenho uma consulta pessoal todo dia cara exatamente <laughs> só, não sei se é bom ou se é ruim isso Sim, mas, mas enfim, tá tá aí, tá tinha de novo. Né? É. mas a importância da música e a sacada né principalmente pra quem compõe é, do olho no olho, né? De entender a, a demanda de, de, dos teus fãs, né? De saber, o, no olhar da pessoa, né? a demanda emocional dela. E saber compor alguma coisa que possa... É, ajudar. ajudar. Não é nem ajudar, mas despertar uma ajuda, né? Despertar um direcionamento. Porra, cara. Né? A música liberta. Né? É, a, a música liberta, e... cara. A arte liberta, né? É, isso eu acho que é, é muito rico, meu. Seja em qualquer gênero. Não é verdade? Com certeza. E é muito difícil também ter um, um papo com bandas. A gente recebeu um monte aí, também está com outras. Ter um papo tão franco e tão, tão alto nível aqui tão como a gente está tendo, né? Boa, né? É. A inspiração do Franco. Pode né? não, é. não, mas é verdade. Eu acho que hoje entrou num, num, num nível onde as pessoas são é, é, induzidas a consumir a, os estilos, as músicas e tudo mais. Só que eu, por exemplo, não consigo desvincular o lado. Moral de um artista. Vai ter show do Azaleida. É uma banda que me influenciou pra caralho. Gosto uhum. muito do som. Mas, irmão, o vocalista tentou matar a mulher, tá ligado? Foi ah, preso. Isso. E aí vai ter show dos caras. Eu me sinto pensando na minha avó, nas minhas amigas, nas Sim. minhas primas, tá ligado? E é isso, é um maluco tentar um dia tentar Fazer, matar a própria é, mulher, irmã, tá ligado? Tal. Não condiz com o que a, a minha discurso. moral, tá ligado? E é uma banda de metal cristão. Tá ligado? Não aconteceu, não aconteceu um fato. Não aconteceu um fato, mas eu acho que é muito importante as pessoas saberem quem tá por trás. Né? Uma coisa é se você não é consumidor daquilo, você não é fã fanático, você só tá ouvindo. Outra coisa é quando você pega uma referência um artista que você fala, mano, é isso e você negligenciar esse tipo de coisa, porque aí você tem uma dupla personalidade. E outra, tem que ser sincero, né, mano? As coisas que você tem que falar, você tem que ser pelo menos todas as letras que a gente fez. Todas as vezes que a gente fez, criou, compôs, tudo que aconteceu, ou com alguém da banda, ou que a gente viu. Sim. Tudo a gente viu e presenciou. Então, foi uma forma de a gente falar o máximo de verdade possível, sem rodeios. Pois que tem muita gente que pergunta pra mim, puta, cara, qual, que foi, qual que foi a ideia do Stopin de chegar um negócio totalmente, sabe, na cara, assim? Hum. Indignação de ver os negócios e não ter. Força Como naquela de hora de cara? resolver. Como é que eu posso resolver isso? É através do. Eu... Minha arma, hoje em dia, é a música. E a galera que manda mensagem para mim, eu tento confortá-las de alguma maneira. Por onde? Um libertar mesmo. É, né? é para tipo assim. Essa arte, essa arma. que se eu tivesse aqueles caras milionários, que tivesse dinheiro <laughs> tá não sei o que, cara. Puta, a gente ia. É... O Bafo faz muito disso. Ele faz um lance de caridade e tal, não sei o que. Hum. Cara, eu achei o cara que ia parar no meio do rolês e tentar fazer alguma coisa, cara. Meu. Porque eu acho que aquela frasezinha, né, do Chico Sainz, eu sigo... Você muda você, muda o mundo. Cara. É, é. E, meu, a, e, a, e, a tragédia acontece dentro de casa. A Tô, minha forma de vingança, minha mãe foi assassinada, eu tinha 13 anos de idade. A ex-mulher a ex do namorado dela mandou matar minha mãe e o cara, tá ligado? Sempre me perguntavam: você nunca teve vontade de ir atrás? Mano, não vai trazer minha mãe de volta, tá ligado? Hum, a cara... música foi uma das formas de eu trazer certo. a conscientização pra não ser equiparado com uma pessoa que não tem direito de tirar a vida de alguém, não importa o motivo. Nossa, tá ligado? Cara, a gente tava com o Dexter do 59e, terça-feira agora aí o Paul, a gente, meu, bater um papo com o Dexter também tipo né, nessa onda, velho. É, é. E assim, tipo, pô, o cara tem uma puta história lá por trás, né, velho? Quem não conhece quem são o Vieira, os caras começaram no Carandiru, ele o Afroex e tal. E mano, ele tava falando justamente sobre isso, saca, velho? É. Tipo, ele tava falando, cara, meu, o artista, meu, Cada um escolhe o que quer fazer. Mas, cara, você tem que se posicionar de alguma maneira, tá claro, ligado? Com porque, certeza. meu, você tem... Um, você A partir do momento que você influencia as pessoas, você tem ah. uma puta responsabilidade na tua mão, claro. Você pode escolher fechar os olhos, mas Sim. isso faz de você um bundão, velho. Ah, com certeza. É, velho. Isso é do caralho. Mas tem consequências, é. né? Quando você, quando você é, se torna uma má influência... Porque todo mundo pensa ser uma boa influência. Sim. Né? Ninguém, ninguém acha que tá, tá errado. Né? parte desse ah, ninguém acha que está errado sabe, né? é, sabe que está fazendo algo que não deveria sabe que aquilo não está certo não que ele está errado é. fazendo aquilo Total. É, é, raramente você vai falar achar alguém que quer se posicionar publicamente estar em algum lugar representar alguma coisa que acha que está errado ninguém Sim. representa algo que não concorda Sem né e é, é, às vezes isso tem consequências tem é, é, vara linha né Aham. dependendo das pessoas algumas pessoas não tem claramente a linha do bom senso não foi ensinado ah. a elas. É. Elas não têm mesmo. Não é má vontade, não é má. Cara, e se tornam má influência. É um é e isso é uma coisa que. Ó, assim, oh, por, exemplo... oh, por exemplo. Ó, por exemplo. Tem coisa que é complicada. Por exemplo, quando, quando saiu o, o Raio X do Brasil do Racionais lá atrás. Sim. Né? É, não tem. Em, em, em momento algum daquele disco, apologia ao crime. Em nenhum momento algum. Muito pelo contrário. É, tipo, é uma mensagem de força pra quem tá lá não cair naquilo. Sim. Nossa, gerou crime pra caralho. Gerou é... crime virou música de ladrão. Faz não certo. virou, mu não, sabe? Não, porque você controla o que você fala, não o que o outro escuta. Total. Total. Né? Ah, Bem, cara, isso é difícil. É isso você a Bíblia e os isso. pastores, velho. O Raio X do Brasil que, o Raio X Brasil não, o o, Qual é o chão que tem a, a cruz na capa, galera. É, é, sobrevivendo no inferno. Puta disco, velho. Isso acabou, Mas era cruel. Nesse disco vai cair a corpo no palco, né, mano? É, é. é. cair a corpo esse, no esse palco. É ficou tiroteio, esse lance do posicionamento de ter as suas consequências, eu sou assumidamente gay, tá ligado? Sim. Quando eu falei isso publicamente, teve muita gente que me mandou mensagem falando: Nossa, mas você não parece, não, porque você não. Irmão, você tá. Você tá, tá fazendo. É, né? tá... é. é, você tá. Você fa... já parte de um princípio onde você tá colocando pessoas dentro é. de caixinhas, tá ligado? Surreal. Assim é. como o estereótipo que a gente. Tava falando do Bial, uhum. do é tal. Mano, Exato. não é isso, tá ligado? Não tipo, a é cada Agora, pessoa tem o livre-arbítrio. Assim, é, exatamente. Pra pra e, cara, caminhar. eu recebo várias mensagens de várias pessoas que não tem. Essa madrugada eu recebi uma mensagem às 5 horas da manhã do maluco que tá com medo, tá ligado? E não é uma criança, é um maluco de mais de 20 e poucos anos de idade, é empreendedor, tem seu negócio. E ele me mandou uma mensagem falando que além da música, é, é, eu era uma influência. Porque, na verdade, eu não vou influenciar ninguém a virar gay, tá ligado? Sim. Isso tá dentro da essência da pessoa. Claro, que eu vou ajudar. Eu ah, é fazer com que as pessoas saiam do armário e saiam de, um, de, um, de uma zona onde talvez elas nem saibam que foram colocadas. Mas porque você é, é massacrado, você tem que usar o azul, é, é. você tem que. Você vai no rolê, mano, quantas minas você catou? Ah, que não sei o que, tá ligado? Tipo é uma, uma, uma construção social machista. O cara mandou mensagem, mano. Eu moro numa cidade muito conservadora. Eu falei pra minha mãe que tava começando, a mãe dele é católica. Ele falou assim: a minha mãe, quando eu comentei com ela que tava indo pro budismo, Ela começou a fazer piada da minha cara e eu não faço ideia de como eu vou falar. O cara faz terapia e falou que não tem coragem de falar sobre a orientação sexual dele para terapeuta. Você tem uma noção de como é, qu isso bicho. é problemático? Muito. Tá bicho. ligado? Você Sim, faz terapia para você conseguir de tirar alguns problemas da sua cabeça é, e. Talvez não sejam problemas, e sim que você tornou aquilo problema, sim. né? E existe um, um, pro, um processo faz, de é maturação. Um Exato. Exato. A é, a é, existe é, um também. processo de maturação, mas só que o cara faz uma terapia e ele não consegue falar pra terapeuta. É pra você ver como realmente o bagulho é mais embaixo, tá é, ligado? É um problema, é sério. É um então, problema não, muito não, sério. E não aí, é da pessoa, aí, aí, velho. É, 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 é. Ninguém nasce odiando gay. Ninguém nasce odiando lésbica. Ninguém nasce... Falando que é, os meninos... É, azul, é, né? exatamente, é, exatamente. Exatamente. Ninguém é, é pobre, nasce não, mas o vem, de tudo, tá Mas ela virou meme. É. Só podia, né? E permitiu é o ódio né? sair é. do armário, né? É. é aquele negócio, se você não se definir, ou se você não posicionar do jeito que você quer se posicionar, se, o próprio. As pessoas vão, vão falar pra você. E você sendo músico, cara, velho, aí você vai cair. Vai ser mais um da esquina ali. Quem sabe. sorri pra todo mundo, uma hora chora. É, ah, vixi, boa, tô, boa, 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 boa. Ninguém quer saber da verdade, só dos melhores momentos. Você é. É verdade, Mas é tu... é é. Ó, Tem uma galera aqui, vamos, vamos dar um alô aqui tem também, que a gente tem que finalizar, tá? Demorou. É, quem mais tá aqui com a gente? Uhum. A galera participando. Ah, um pouco, né, tem um brother aqui. <risos> <risos> o autoral virou autoajuda, não, né? um bicho. <laughs> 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 e qual o problema de ser autoajuda? Hoje em dia você consome tanta coisa que faz mal pra você, às vezes escutar uma palavra boa faz bem. Nossa! <risos> Nossa <risos> <seu>. <risos> <risos> Exatamente. Oh, dando um alô aqui um salvo pro Balsamic, o Matheus Morningster que é mais está aqui o Guilherme Costa, Regina Taba, o Igor tá aqui com a gente já faz tempo, a Lu Valiani. Que fala aqui, cara, liberdade de expressão é tudo Temos que aceitar o que somos dependentes, blá, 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 São rótulos, não deveria. Bom, a galera tá entrando no papo Isso que é legal, eu acho que é, legal, daria, legal, daria papo daria É porque papo, o papo interessa, papo. né? Exato, real, exatamente faz, é. faz, faz, Esse papo faz parte super. do hoje super. De todo mundo não, super não, não só da música, mas ele encaixa em qualquer cara, quando a gente, Você sabe quando a gente tava em Hollywood Porque o último disco da gente, a gente é, gravou, gravou em Hollywood é lá, né? E o, a gente ro Rolou a pa a gente gravou a Podpah uhum. Né, meu? A gente ouviu Pô, porra, ficou do caralho, né, meu? Ficou do caralho e tal. Aí a gente viu as outras, pô, ficou do caralho, a gente ficou naquela discussão. E aí, mas qual que vai ser? Tal, qual que a gente vai fazer o vídeo? Tal, aí aquele bando de metaleiro, não, vamos pegar mais metal, porque, pá, não sei o quê. Aí, aí eu lá falava, essa porra não vai morrer pobre e tal. Aí vinha o cara e falava, mas essa daqui é muito louca, porque fala do não sei o quê, não sei o quê. E o Jean não tava vendo nada, porque ele é cego, né? <laughs> mas, mas, assim, o que acontece é que quando a gente veio aqui e fez o show de lançamento, uhum. meu... Quando a gente tocou a pó de pá, mano, tinha uma pá de gente que que chorando. Cara, não. Eu fiquei no palco não. assim, ó. Eu, nossa, cara. Exato. É, foi um bagulho bem forte. Não. Porque justamente ah, não, não. quando chegou na Pode de pá, eu tava tipo... Geralmente eu aguento o show, posso tocar 203 shows um atrás do outro e não perco a voz. Mas esse show, quando chegou na Pode Pa, que Dá eu que vi a galera, lugar. nossa, Dá velho. É Ou chegou na, chegava na parte que tinha que cantar alta, botar as notas ali, alta. É, eu não saía nada. Porque olhar olhava pra galera, aí tudo... As dificuldades que a gente teve pra fazer esse 3, que foi, mano, um parto, assim, e foi. Foi um negócio que a gente conseguiu superar, e a gente fala, puta, depois dessa, tudo vai vir, vai ser, tudo, disso, tudo que, que, que vem depois hora, é véio. fácil. É. é. Veio tudo na cabeça, cara. Aquele um mês que a gente ficou enfurnado em Los Angeles esse bagulho, em 10 segundos veio na minha cabeça. Aí eu, mano, na hora, eu desci na galera e fui abraçar os caras que tava lá. Tipo, mano, chorando pra caralho. Não era tipo ele era marmão de barba branca. Não era tipo assim. Eu nunca poderia Sabe? imaginar que isso ia acontecer. Caralho. Sabe? Né? Oh, Porque a galera se identificou muito, ó. Essa é hum. sensibilidade. Sensibilidade. Vocês têm, é, né? Exatamente. Vocês é. Essa parada. Quando é. eu era, tipo, meu, o artista. O artista que é o artista de verdade ele tem que ter essa porra, velho. Mas, ó, tem, Sim. tem também, é visceral, é. não é? O, o, o show é. total. Mas, cara, o show de vocês é extremamente visceral, né? Não, a galera é assim fala um... que a gente parece estar tá possuído. É, fala, mano, é, é, vocês não é, é, são aqueles caras cara... que tava falando aquilo. É, quero, mano, Cap... a... Exatamente, a gente, velho. Show da Kizá, eu, tava conversando, eu fiquei um tempo conversando com o Caio lá, velho. E tipo, conversei com vocês. Encontrei os caras é mó doce, tá hum. ligado? E quando sobe lá, velho, tipo, meu, véio, os chifrinhos saem tudo, é. velho. É o Zexu, cara. né? Isso, isso é uma, Zexu, isso é uma é. coisa que a gente. É, a gente, quando eu entrei na banda, a gente conversou muito sobre, sobre esse tipo de coisa, né? Uhum. Esse tipo de coisa de subir no palco e. Passar o sentimento e hum. com as músicas também, poder passar o sentimento e as pessoas entenderem o que você está falando. E a gente sempre quis, né? Expandir para outros países sempre e quis. tal. Ah. Sempre quis. É, sempre <laughs> quis. Entendeu? Então, vencendo o Franco, vocês combinaram é isso, e né? Combinaram. E né, expandir para outros países e tal, né? Meu? A gente conversou bastante sobre. O, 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 o que você já fez? Tá? A Nossa Vontade, ele é um disco político uhum. que fala sobre problemas uhum. nacionais nossa, do, mas... do nosso país, do nosso dia a dia, né? E se a gente fosse cantar pra pessoas de outros locais do mundo, eles não iam saber o que a gente tava falando, porque isso não se... acontece lá, ah, acontece ah, pra é. nós, né? Talvez é. um outro país assim. Você que tem umas entende? Falas, um, tem todos os reacts que igual. tem em inglês, né? Da, do, é. da Erro Mais 55, por exemplo. Sim. Todo mundo entende a mensagem. Fala, nossa, bem louco, tal, mas se eu tivesse quatro músicas daquela, ninguém ia ver. Sim. Porque ele já entendeu, ele, tipo, ele entendeu. Não adianta ficar falando porque não é uma já. realidade dele, né? E, e o 3 já é uma é, coisa que muito, muito a gente fala pessoal, sobre né? coisas pessoais, porque isso dá para falar para todo, todo mundo, mundo no mundo inteiro, inteiro, todo mundo sente, né? Sim. E, cara, e, vocês essa e aí deu pra ver super, que né, uma, né, é é todo mundo é. mesmo, né? tipo, e, rola sintonia, um... e foi legal porque esse álbum todo mundo participou muito das letras, tá ligado? Tem parte de todo mundo da banda, o Beto que também é o o cara que entrou aí nesse último álbum junto com o Beto, com, com o Bafo, o Yamada também, que agora tá no Claustrofobia. Um salve é. aí, os caras vão tocar no Rock in Rio também, não, nervosa e tal. Não. Vai metal Brazuca. Tá. Claustrofobia e o, o, o Arthur, Arthur e a nervosa, então, né? A, é. a nervosa, pode crer. É, vamos E, tá e foi, fala muito sobre isso mesmo. Na verdade, a gente tava falando sobre problema no, do, no segundo álbum, e no terceiro a gente fala sobre problema, só que a gente tenta trazer algumas soluções. Tá Boa, Tentar falar sobre o lance de superação e tudo mais. E eu acho que é isso, né? A gente cai e tem que levantar. Enquanto você tá vivo, irmão, é. é nóis. Vini, ó, meu, tá bombando aqui, ó. Vou te falar uma coisa, cara, ó. O Kleber diz o seguinte: três horas de live, de live eu apoio. Caralho. É... Aí sim, irmão, é ó, nóis. A, a Regina tá falando: é papo pra noite toda. É... Mas aí é só a gente sair daqui, os caras vão pra é. a página do projeto, a gente faz live lá e continua. É, exatamente, ó. Ó. Cadê o que mais? Aqui, ó. Matheus Carrillo também. Vini, demais. A uh, Luva Liane, eu poderia ouvir vocês a noite toda. O que Scott mais? Jr., aqui, ó. Ideias monstras. Meu, demais, cara, Cátia, só tem resposta. Aqui, ó. Três é. é maravilhoso, tudo tem três lados: o meu, o seu e a verdade. É isso aí. É isso aí, é isso aí mano, mano. É, é, exatamente. É. Chegou, hein? Gente, precisamos finalizar a live aqui. Demorou. E vamo... ah, é verdade, né? Certo? Ai, eu, você vai ter que fazer com a voz de capiroto. Sim, é, se você puder não mostrar tá. na live, é. tá bom. É. Certo? Vamos lá. <laughs> ah, dá, pode falar aí mesmo. Pode. Vou dar pro pessoal, ó. O Franco. Segura aí. O Franco sorteou o, o curso mais, de show business <laughs> e a galera do Project vai sortear a guitarra, tá com o nome do ganhador ou ganhadora, aí da guitarra Tajima tá oferecida pela Soundwave. Beleza? Manda então, pau já? Manda pau. Da onde que é? São da, Paulo. Da onde é essa pessoa aí, meu velho? Então o cara que vai tacar o foda-se nessa guitarra aqui, né? É de São Paulo. É? Né? Uhum. Então já São sabemos Paulo. que é, é um cara, é isso? É um cara, é um cara. É... Então, senhoras e senhores, vamos, né? Tem que preparar, né? Prepara, prepara, nada, prepara, nada, prepara. Quero apresentar o ganhador da guitarra, senhor. LEO Almeida! Aê! Léo Almeida! Caralho! Porra, ganhou a guitarra, mano! Versão Pigueira. Não deu nada. Então repete agora o nome do cara <laughs> De novo, repete aí o nome do cara Berrando? Né, Berrando Léo uhum. Almeida então Você ganhou a porra da guitarra aqui, ó Deixa eu só botar aqui na câmera. Tá aqui, ó. Tá aqui, <laughs> ó. Por sinal, eu tentei afinar no som guitarrista, esse guitarrista, mas eu acho que dá pra botar. Já deixou. Já? Então. Já deixou. Vocês né? vão autografar a guitarra dele também? É isso? Pô, se quiser, Tita. Tá Fácil. Ele ele então o Léo então, então, fala, porra, mano, o maluco tá me chamando com a voz do capeta. <laughs> <você> tá... <laughs> Acho que do pai eu, escutando o é. que, que é esse cara falando isso. É isso aí. Deixa eu já responder aqui que Olá. ele assim, autografado. Olha, eu, eu, eu trouxe um canetão. É isso aí, Léo. Parabéns. Você tem cinco dias úteis para vir buscar a sua guitarra, certo? Eu e eu vou entrar em contato com ele. A, a, nossa, a, a nossa querida Fanny vai entrar em contato com você logo mais. Tá? Cinco dias úteis para buscar sua guitarra aqui. De das 10 da manhã às 17 horas. A gente precisa finalizar. Batemos o horário aqui. Quero agradecer. É, em nome de toda a equipe, a vocês do Project for Six. Obrigado, cara, pela gentileza. Obrigado é, por vocês serem essas pessoas maravilhosas, dos quais é, todos falam muito de vocês e, e sempre muito bem. Por causa de conteúdo e não simplesmente pelo, só pelo som. Então é um prazer, para mim mesmo, de verdade, como ser humano, um prazer inenarrável ter vocês aqui. Obrigado. Ah, certo? Obrigado, Obrigado você aí. Valeu, Caramba. papo Porra, São super convidados nos, nos agora, próximos cara. shows aí, com certeza. Iremos com. É. com certeza. Mas... A recíproca é a mesma, pode ter. Com certeza, cara. Exato. E precisamos finalizar, Franco, cara, você também velho, é, Eu não conheço, é a primeira empresa que eu conheço que trabalha com Merchan. Né? direcionado aí para músicos, para bandas e tal. É, eu, eu, agora eu já sei aonde ir, né? porque a gente faz legal. camiseta muitas vezes, que é legal também na Galeria do Rock, tem vários amigos lá, né? mas também é legal conhecer pessoas especializadas nisso aí, que muitas Sim. vezes não é só preço, né mas é um pouco mais de direcionamento, de, de tesão, profissionalismo, né? de tesão de fazer. A gente respira, né? Sim. Gente, eu conheço o Bafo já, coisa Bafo. Os caras estavam falando que se 22, conhecia, fiz, <laughs> não tinha nem cabelo. 22, 23 anos, por aí. É o Vini o Vini, eu então, o Vini. A gente tá na. O Vini eu conheci, o Vini e ele tinha topete. Lógico. É na é escola? Eu tinha 12, errado. eu tô com 32, faz 20. É, apenas. É isso aí. Franco, obrigado. Franco Monteiro, da Ultramersh. Obrigadão, obrigado pela obrigado. caneca. Certo? É, então, a gente finaliza aqui. Deixa eu dar um. Deixa eu direcionar a câmera aqui, a vem tá pra cá, mundo. agora Muito sim bem, galera, agora é obrigado valeu, <laughs> agradeço imensamente um agradecimento aí também a Soundwave pela guitarra tá On Stage Lab pelo curso de show business a me que faz a, nossa, faz a nossa transmissão, a transmissão da rádio e a Autoral Brasil que Fê está de volta próxima quinta-feira às 9 horas, beleza? é isso aí galera, é nóis, Foi, galera. valeu nois valeu meus amigos